Oiê! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Mais um vídeo de evolução para vocês. E hoje trouxemos essa modelo fitness colombiana, que é uma referência no condicionamento físico. Sim, ela mesmo, Yenet Medina, a famosa motoqueira da indústria do fitness, que ficou muito conhecida na internet por seus vídeos de musculação e também por sua transformação surpreendente. Medina é uma figura popular e sua presença é de deixar qualquer um admirado, pois com sua garra, força de vontade e determinação, ela conseguiu alcançar o físico que sempre sonhou. E quando falamos de transformação surpreendente, é surpreendente mesmo. Olha só o antes e depois dessa mulher. Parece a mesma pessoa? Não, né? Incrível, gente. A musa fitness trabalhou muito em seu físico desde mais jovem para ganhar massa magra e é com esse shape esculpido e torneado que ela está hoje. Maravilhosa. Depois de atingir o ápice da forma física, ela se tornou uma grande influenciadora fitness e modelo de grandes marcas de roupas de academia, energético e muito mais. Medina dá o seu melhor em seus treinos e não liga para quando os exercícios são muito intensos. Ela é um verdadeiro fenômeno fitness quando se trata de mulheres determinadas. Em seu Instagram, ela alcançou muitas pessoas com seus vídeos e fotos de modelagem fitness e já conta com mais de 2 milhões de seguidores ativos que não perdem nenhum conteúdo da musa. Mas e aí, o que acharam dessa transformação fabulosa de hoje? Me conta, deixa aqui nos comentários sua opinião e se gostou do vídeo, aquele joinha. E se não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever.